Aqui, ó. Quebra ela e tira o a tal de das duas. Castanheira aqui. Olha como que ficou bonito. Olha cá. Show de bola aí. Olha só. Preparar ela. Tava de carne. Oh. Tava de carne. A outra aqui, ó. Tava de carne. Eu aproveitei o nó do pau. Olha aí. Você já fez o nó com você já? Nada aí não. Vou pra levar, mas. E se gostou, deixa o gostei aí, tá? Queria encerrar, mas não tem o canal.